Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é Edivânia do canal Plantos da Edi. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Bom pessoal, o vídeo de hoje eu trago três ideias de pneus para vocês estarem plantando, enfeitando o seu jardim. A primeira ideia, pessoal, é esse daqui meia lua. O meu esposo cortou a metade dele para poder estar amarrando aqui na varanda, ó. E eu plantei esse tostão aqui. A parte que tá pro lado de fora do tostão, pessoal, tá um pouco queimada. Como vocês podem ver aqui, ó. Ó, ele tá assim. Mas a parte do outro lado tá maravilhoso. Olha só, dá pra vocês terem uma noção aqui de como ele tá. Ó, aqui também, ó. Ó, saindo por cima. E do outro lado também, ele tá bem bonito, bem cheio. Só que essa parte daqui que pega uma quantidade maior de sol, ele deu uma secada. Eu não sei o que aconteceu direito, mas acredito que seja por causa do sol. Olha só como ele tá cheio, lindo. Agora eu vou mostrar pra vocês a parte de dentro como tá. Mas a ideia é essa daqui, pessoal. Vocês cortam a metade do pneu e juntam as duas alças, ó. Porque foi cortada a metade do pneu. Olha só como é que foi. Olha. Aí junta as duas, os dois pedaços, né, do corte e amarra. E eu acabei pintando com uma tinta vermelha para poder ficar um pouquinho mais bonitinho, né? Mas vocês também podem estar colocando natural que fica bonito. E a parte de cima é só amarrar. Olha só como ficou. Ah, é. Sem esquecer que eu fiz um furo aqui de drenagem para poder a água tá saindo. Porque o pneu é muito resistente. A água não consegue sair também, não. Aí eu consegui fazer um furo aqui, um furo bem grande, graças a Deus. Agora eu vou mostrar para vocês o lado de dentro. Bom, pessoal, o lado de dentro dá para ver até um pouco meio não muito bem por causa da claridade, porque fica um pouco escuro. Mas a beleza do tostão dá para vocês verem, olha só como ele tá bem mais bonito do que a parte lá de fora. A parte lá de fora tá um pouco mais seca, como vocês perceberam. E a parte daqui de dentro, ele tá bem mais desenvolvido e bem mais bonito. Olha só. E só chove, pessoal. Olha só como tá a paisagem. Agora parece que vai dar um arzinho de sol, mas creio que seja só engano mesmo para poder tá chovendo logo mais de novo. Mas olha só como tá. Agora eu vou mostrar para vocês as outras duas ideias. A outra ideia que vocês podem ter, pessoal, ó, tem essa composição que eu fiz, esse arranjo aqui maravilhoso, com Pulvinato, Metallica, Francesco e Fantôme, que é essa daqui. Olha só, é vocês cortarem essa parte aqui toda do pneu. Eu até tenho um vídeo no canal ensinando vocês a cortar. É bem fácil, bem prático. Vocês vão gostar de fazer assim também. Se vocês quiserem aprender, tem um vídeo aí que eu explico como eu corto o pneu assim. É melhor cortar assim, pessoal, porque eu tive um problema aqui que eu encontrei um animal dentro do pneu. Ou seja, não é muito legal a gente ter. É aquela parte do pneu, não, porque muitos bichos peçonhentos eles se escondem por baixo. Então, é por isso que eu preferi cortar os meus pneus assim. Mas vocês também podem ter ele da forma natural dele mesmo, sem cortar. É só colocar bastante substrato para poder não ter o risco de esconder algum bicho peçonhento ali. Então, temos que ter muito cuidado, porque é muito importante a gente estar se cuidando, porque além das plantas, os animais também gostam de ficar se escondendo debaixo das plantas, né? A qualquer lugarzinho eles já se escondem, os peçonhentos. Então a gente temos que ter muito cuidado. Então a segunda ideia é essa daqui. E a terceira ideia, pessoal, é esse daqui, ó. Vocês picotam o pneu e fica lindo, olha só. É uma boa forma também da gente estar plantando e ficando linda. Olha só, é só vocês cortarem o pneu, lembrando que aqui não foi cortado assim, reto, porque pneu para cortar ele é bem complicado, bem difícil.
Temos que ter um pouco de cuidado e também temos que ter muito, como é que eu vou explicar para vocês, paciência, porque é uma coisa muito duro, como cortei aquele num vídeo que eu fiz que eu cortei pneu, tem que ter, não, eu não digo prática, mas tem que ter um pouco de cuidado, que senão você acaba se machucando. Aí olha só como ficou essa terceira opção aqui. Que vocês acharam dos meus pneus? Que sirvam aí para vocês estarem fazendo no jardim de vocês. Esse daqui tá até com um pouquinho de matinho que eu vou ter que estar limpando depois. É só ideias, pessoal, que vocês podem estar fazendo, porque o que é bom é a gente reutilizar, a gente usar o que a gente tem ou o material que demoraria muito tempo para poder se decompor na natureza. Como vocês sabem, os pneus são materiais muito, muito resistentes. Ou seja, além de ser resistente, eles demoram muito para se decompor. Ou seja, mais tempo ainda. Então, é bom a gente estar né, reutilizando. Eu gosto muito, como vocês sabem, eu tenho bastante pneus aqui. Olha só. E essas foram as ideias, pessoal. O que que vocês acharam? Se vocês gostaram, deixe seu joinha que ajuda a fortalecer o canal. E se não for inscrito, venha fazer parte do meu cantinho. E se gostar da ideia, faça aí na casa de vocês. Ficarei feliz em saber que você também gosta de reutilizar materiais, assim como esses pneus aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo, se Deus quiser. Tchau, tchau, pessoal!